Nossa, eu peguei. Hã? Pegou? Nossa senhora, só fez já. Desceu. Igor! É isso aí, galera. Já vai deixando seu like, curtindo, comentando, compartilhando, mandando para todos os seus amigos, para todos os familiares. E é isso aí. Vamos pro réu. Mochinha azul lá, rapaziada, do Gaúcho, ó. Lá o chão. Mochinha especial, hein, rapaziada. Braba. Adquirida na Império da Pipa. Deixa eu descer. Ai, nossa. Largura. Olha lá. Tá amarelo. Nossa! Me pegou esse. Nossa! Eu peguei. Pegou? Baratinho. Lembrando que o baratão é do Igor. Ei, galera, deixa seus likes, comentários, compartilha nós, vamos pro Hello! Passo lotado, rapaziada! Do Kaique, rapaziada, ó, azulzinha com vermelho, essa rosinha aí é do Vitor. Rosinha do Vitor, peixinho do Figuinho. Oh,
Cortou e aparou, ó. No linhão, rapaziada, cê tá maluco. Amarelinha, rapaziada, pastelzinho. Isso aí, rapaziada, vambora, hein? Deixa o like, doidão. A gripe, rapaziada, cê tá maluco? Cê tá maluco? Ixi, duplo, rapaziada. Você tá doido aí. Rapaziada lá, ó, equipe corte rápido, galera, rapaziada, ó. Thank you.
Pipão isolado, ó, rapaziada. Você viu? Que da hora! Acertei aquela lá! Aí, rapaziada, vamos deixar o like, compartilhar, fechou? Mandar pra todo mundo aí que vocês conhecem, pra gente crescer, aumentar e seguir em frente com o canal, fechou? Gaúcho, um minuto. Um minuto. Quer falar mais alguma coisa? Não. Tá dando 14h30, pra falar mais alguma coisinha? É, galera, só relo sinistro, deixa seus likes, compartilha, é nóis, vidinho top pra nós, hein? A outra tem que fazer do outro cenário, Matheus. Tá. Pra não ficar muito repetitivo. Iguinho. E aí, galera, só o urso. Galchão. E aí, galera, só o ouro. Kaiquim, dá um salve aí pra galera. Dá um salve, galerinha. Se tiver gostando, deixa os likes, que modelo, hein. Galchão, o que, é que a galera tem que fazer aí? Curtir, deixar seus likes. E o pai tá parando na costa por aí, pai, para aí. De novo. Outra rodadinha. Mas é cagão mesmo. Galchão, o que, é que a galera tem que fazer pra concorrer aí? Ó, muito like, manda mensagem pra nós. Acabou, bicho. Acabou ainda não. Acabou. Deixar 1000 like, vai estar concorrendo linha 3000 jarda, pipa e tudo que tiver na loja da Império da Pipa, hein? Tamo junto. Nossa, Igor, você não fez nada, Igor! Não pica, não! Mas tipo, eu tava no nível, né? E aí eu...